Olá, meu nome é Vince Everett e eu vou contar a história de Elvis para você. Elvis, 1975, a série. Em 1975, Elvis fez um facelift. Deu uma retocadinha em seu rosto. Bem, a história que eu vou contar hoje para vocês surge a partir dessa experiência que Elvis teve, dessa cirurgia plástica que Elvis fez em seu rosto em 1975. E é bastante intrigante porque você sabe do mito de que Elvis não morreu. Sempre é dito que Elvis não morreu, que ele está por aí vivendo uma vida comum, como a de um cidadão comum. Elvis quis se afastar de toda aquela fama e glamour. Ele forjou sua morte e desde então vive no anonimato. Este é o mito de Elvis. É um dos mitos de Elvis. O de que Elvis não morreu. Não pelo menos no 16 de agosto de 1977. Então acompanhe comigo mais uma incrível história da incrível vida de Elvis Presley. Bem, antes de começar o vídeo, antes de começar a história que eu tenho que contar a vocês hoje, eu quero deixar a minha opinião, e é a opinião de um estudioso em Elvis Presley. Eu estudo a vida de Elvis Presley há muitos anos, e a minha opinião é que realmente Elvis morreu no dia 16 de agosto de 1977, e aquele corpo que estava no caixão, que milhares de pessoas viram quando passaram por ele, quando da morte de Elvis, a mansão foi aberta para que o público desse seu último adeus a Elvis. Aquele corpo no caixão realmente era o corpo de Elvis Presley, na minha opinião. Na opinião de uma pessoa que estuda Elvis, a vida de Elvis, há anos. Também acredito piamente, sem sombra de dúvidas, que os restos mortais enterrados nos domínios da sua amada Graceland, da propriedade Graceland, lá no Jardim da Meditação, aqueles restos mortais são realmente do rei do rock and roll. Em 1988, a jornalista e escritora Gayle Bale George joga no mercado um livro basicamente, além da história de Orion, que é um livro que ela está escrevendo na época, que ela diz que praticamente a história se fez contar em sua mente, então ela apenas transcreve o que vem à sua mente. Nessa história, Orion é um cantor muito parecido com Elvis Presley, e ela começa a perceber compatibilidade entre os dois. Então parece que através dessa história ela começa a receber pequenos sinais, pequenas pistas de que Elvis forjou sua morte. Conforme ela vai escrevendo a história do cantor Orion, ela suspeita que a vida de Elvis, a história fictícia de Orion, se cruza com a vida real de Elvis, e é a partir daí ela começa a fazer uma série de perguntas, a lançar dúvidas na mente do leitor, todas elas canalizando para que o leitor pense que Elvis, ou pelo menos mantenha uma dúvida de que Elvis está vivo. A começar pelo título.
Veja que não é uma afirmação. Elvis está vivo. É Elvis está vivo? Outras perguntas que eu separei, mas são inúmeras. Mas, por exemplo, por que Elvis deu adiós no seu último concerto? Algo que nunca fizera antes. Outra. Por que Elvis não havia encomendado um novo guarda-roupa para sua turnê por várias cidades que começaria a 16 de agosto de 1977? Bem, pelo menos um traje é sabido que ele estava para estrear nessa turnê que ele não conseguiu ingressar. O traje que o rei nunca usou, mas usaria na sua turnê, é este. Então já temos aí uma resposta para uma das inúmeras questões que Gale coloca em seu livro. O livro também trazia uma fita cassete contendo a voz, supostamente a voz de Elvis, mas gravado em 1981, ou seja, 4 anos após 1977, o 16 de agosto de 1977, que seria a morte de Elvis. Então, como se Elvis morreu a 16 de agosto de 1977, ele estaria falando em uma fita gravada em 1981. Se Gale acreditava tanto nessa fita, não resta dúvidas que Elvis estava vivo em 1981. Então, por que a pergunta no título da capa do livro? O conteúdo desta fita, em anos futuros, foi totalmente descartado como sendo a voz de Elvis. Até porque ele morreu em 1977 e não poderia estar falando de forma alguma em uma fita gravada em 1981. Agora, antes de partir para o que o próprio Elvis tinha em mente, o que realmente é real, que seu primo Bill Smith vai nos contar daqui a pouquinho, um trechinho do que dizia esta fita em 1981, tendo supostamente a voz de Elvis, que já sabemos, é comprovado, não era a voz de Elvis, mas que na época que o livro foi vendido, o livro mesmo trazia estudos afirmando que é a voz do rei. Então dizia a voz na fita, supostamente, sendo Elvis. As pessoas me perguntam o tempo todo sobre onde estou vivendo e realmente não posso dizer. Comecei a viajar pelo mundo e tem sido muito prazeroso, mas ao mesmo tempo há a luta constante para deixar crescer a barba e isso e aquilo para que não me reconheçam. Acho que mais ou menos há 2 anos fui à Europa, que é algo que eu sempre quis fazer. De janeiro de 1977 a agosto de 1977, quando Elvis morre, então somente nos últimos 8 meses de sua vida, o Dr. Nick receitou 4.996 doses de sedativos para Elvis. Mas veja o que a voz diz. A verdade é que não tomei um só tranquilizante nos últimos 3 anos. Sabemos que Elvis sofria de insônia e sonambulismo desde muito jovem. Quando ele se torna um astro, toda a pressão e a ansiedade gerada nele só aumentam esse problema. Elvis passa a tomar sedativos desde os anos 60 até o final da sua morte. Você pode imaginar a dependência que isso causa? Bem, agora que Elvis forjou sua morte, a tensão de não ser reconhecido, como ele mesmo disse, ele foi à Europa e tal, mas ele sempre tem que ficar ligado com a barba que ele tem que deixar crescida,
isso, aquilo, como a voz disse. Para uma pessoa que já era tensa, já era ansiosa por natureza, Elvis não dormia mais do que 4 horas diárias seguidas durante toda a sua vida. Mas então agora, com toda a pressão também, ele trocou a pressão de ser astro do rock and roll por a pressão de ser um anônimo, mas com medo de ser reconhecido. Ainda mais com todo mundo sempre dizendo, Elvis não morreu, Elvis não morreu. Então, nos últimos 3 anos, diz aqui a voz, que não tomou um só sedativo. Bem, esse livro da Gayle não deve ser levado em conta. Você deve descartar toda a história nele contida como um enorme caça-níqueis para a autora. Porém, o livro da Alana Nash, A Máfia de Memphis, colhe depoimentos de pessoas muito íntimas de Elvis. E o depoimento que eu trago hoje é uma história fantástica, incrível, mesmo que seja uma zombaria de Elvis, ela vai realmente de encontro ao mito que se formou, de que é o mito de que Elvis não morreu. Então hoje eu trago o primo Billy Smith, uma pessoa totalmente confiável, era o primo que Elvis considerava o que restou de sua família, da parte da sua mãe. Então ele tinha muito apreço porque era alguém que viveu os anos com ele antes da fama e muito ligado diretamente à sua mãe, sangue do seu sangue. Billy Smith que vai contar esta brincadeira que Elvis fez com ele, e eu achei muito interessante, tem a ver com a cirurgia plástica que eu citei, e por incrível que pareça, tem a ver com toda essa história da Gayle. Então o nosso livro de hoje é A Máfia de Memphis, de Alana Nash. Na voz de Billy Smith. Então vamos encontrar Elvis em 1975, nos meses seguintes após a sua cirurgia plástica e as ideias que vieram à sua mente depois dessa experiência. Amigos, vamos ao texto. Estávamos conversando um dia, ele estava de ótimo humor. Em um de seus modos de puxar piadas, ele disse, sabe de uma coisa? Quando fiz a minha cirurgia plástica, havia outro cara lá também fazendo uma cirurgia plástica. Bem, eu não conseguia acompanhá-lo, então eu disse, quem é esse? Ele disse, bem, esse cara estava fazendo uma cirurgia plástica para ficar parecido comigo. Tentei descobrir quem era e ele vem com um nome maluco. Eu sabia muito bem que ele estava inventando. Então ele disse, acho que vou trocar de lugar com ele. Ele pode ficar com essa merda. Eu só quero levar uma vida cotidiana normal. Bem, eu sabia que isso era uma piada, mas, de qualquer modo, 1 minuto depois, ele diz, isso pode ser feito. Eles podem fazer maravilhas com a cirurgia plástica agora. Eles podem fazer com que ele se pareça realmente comigo. Eu disse, Elvis, para onde você iria? Haveria 2 Elvis Presley? As pessoas pensariam que você é a pessoa mais atuante que já existiu. E Elvis disse, oh, não, eu ficaria isolado em algum lugar. Ninguém saberia onde estou. Bem, alguns dias depois, Elvis pediu a alguém para que me ligasse de madrugada. O cara disse que estava com uma doença terminal e, pelo valor certo, trocaria de lugar com Elvis. Eu perguntei de onde ele era. Ele disse que era lá do norte. Eu disse, por que você faria isso? Você tem família? Ele disse, sim, eu tenho família. Seria mais para deixar dinheiro para eles. Bem, eu não engoli nada disso. Então eu disse, deixe-me perguntar uma coisa. Como Elvis vai sair daqui?
Ele disse: Ah, ele conhece uma mulher. Eu disse: Quem é? Ele disse: Maria. Eu disse: Ok. Quem raios é Maria? Eu não conheço nenhuma Maria. Ele disse: E não vai conhecê-la. Depois de mais alguns minutos, fiquei entediado com isso e acho que ele também. Então eu disse: Bem, talvez você sirva, mas vou perguntar a Elvis primeiro. Então eu fui à casa. Bem, nesta época, Billy Smith e sua esposa Jo estavam morando numa casa móvel que Elvis montou atrás de Graceland. E como era feitio de todos os íntimos de Elvis, de todas as pessoas do círculo íntimo de Elvis, quando eles se referiam a Graceland, eles se referiam como a casa. Então, por isso que aqui no texto ele diz: fui até a casa. Mas, na verdade, ele está no mesmo terreno, está na casa móvel que Elvis montou para ele, para que ele ficasse o mais próximo. Elvis queria ser o primo próximo a ele. Fui até a casa de Elvis e Elvis levou isso adiante. Ele disse: Man, estou lhe dizendo, é isso que eu quero fazer. Estou cansado de viver assim. Então ele disse: Mas veja bem, vou levar a maior parte do dinheiro comigo. Então eu disse: Em outras palavras, você não vai desistir de muito. E ele disse: Bem, estou desistindo de muitas coisas. Estou desistindo de ser Elvis Presley. Um tempo depois, ele queria ir a algum lugar. Então entramos no carro e, ao sair pelo portão, ele saiu tão rápido que nenhuma alma o reconheceu. Subimos até Whitehaven Plaza, que fica a cerca de 400 metros estrada acima, e ele disse: Vamos voltar. Eu esqueci algo, volte pelo portão. Porque Elvis, quando não queria ser incomodado, havia uma outra entrada que dava na cozinha de Graceland. Ele não precisaria entrar pelo portão musical, pelo portão principal, mas ele pede para que ele volte pelo portão. Veja, ele não aguentou. E quando voltou, ele acenou para todos, para ter certeza de que sabiam que era ele. Eu disse: Você realmente quer ficar longe de tudo, não é mesmo? Ele disse: Ah, cale a boca, seu filho da mãe. E ele nunca mais tocou no assunto. Até hoje, não tenho ideia de quem me ligou. Amigos, eu volto. Elvis, for ela.